Oi, eu sou a Erika e no vídeo de hoje vamos estar provando esse miojo aqui, ó, de edição limitada, milho na manteiga. É, a gente viu agora, né, no mercado, mas ele é edição festa junina, pelo jeito, né, pelo desenho aqui. É, tá um pouco atrasado aí, mas só um mês e pouquinho. É, então vamos estar fazendo ele e mostrar para vocês, experimentando, né? Experimentar então. Vamos. A Erika experimenta primeiro. Tá, eu vou experimentar primeiro. Bom, eu vou falando aqui que a hora que ela colocou aquele tempero, nossa, mas subiu um cheiro de milho com manteiga muito forte, Verdade. né? Nossa, um cheirinho Nossa. gostoso demais, Ó, cara. tem um cheiro de milho verde. E com manteiga assim, ó, deve ser bem gostoso, hein? O cheiro é bem gostoso. A gente tá meio atrasado aí para experimentar, mas é porque a gente não se atentou e também só encontrou agora, né? Mas Tem bastante gosto de milho verde. eu já gosto mais frio, tá meio quente ainda. Ah, eu fiz com um pouquinho menos água, que tá falando na embalagem. De tão gosto de milho verde? Tem. Nossa. Mas eu achei que o sabor é mais suave do que o cheiro. Tem mais cheiro do que sabor, né? O caldo. Deixa eu ver o caldo. Sabe que É gostoso, ele hein? tem um gosto de milho verde, só que ele tem cheiro de manteiga. É, Não tá assim. tá assim mesmo. E tipo assim, é legal essas coisas diferentes, porque eu gosto muito de galinha caipira. Mas só de comer toda hora assim, toda vez que come sempre o mesmo, enjoa, né? Esse aqui era uma opção para ter, né? Mas é limitado, né? Não sei até quando É vai. limitado. É, a gente tá em agosto agora, né? Mas ainda tem, né? Agora não sei até quando vai. Mas a gente também deixou de experimentar aquele doce, né? É, deixamos. Tinha o doce e aí a gente ia experimentar, mas a gente acabou não encontrando. Aí a gente acabou passando muito tempo, a hora que a gente É. encontrou, aí falou: ah, deixa, não vamos fazer mais. E a gente também perdeu a vontade de experimentar, porque tava todo mundo experimentando, falando que era ruim. Então eu falei: ah, deixa pra lá. Então... E vocês já experimentaram o doce lá É verdade, vocês já de experimentaram? beijinho e brigadeiro, É, beijinho, né? brigadeiro, né? É. Deixa aí nos comentários aí se Isso. já experimentaram aquele ou Ou esse esse aqui aqui. também, se você gostou desse. Isso aí. E vocês têm alguma mania também para fazer o miojo? Porque aqui em casa cada um faz o seu, né? É. Às vezes eu coloco menos água, às vezes eu coloco mais água, mas eu faço assim do jeito tradicional. Agora o Rodrigo. É, eu não. É, a Erika já pega o pacote assim do miojo, já joga tudo na água. Eu já gosto de Também. dividir ele no meio, para o macarrão não ficar muito comprido, né? Eu já gosto de rachar ele no meio e gosto de colocar ovo também. Aí eu jogo o ovo lá e tal, ele fica mais cremosão, né? Esse do ovo eu não conhecia, não. É, não conhecia? Bom, eu não sei Não. de onde que eu vi isso, mas eu sempre coloquei ovo assim, né, nos meus miojos. E quando eu tô com muita pressa de comer também, eu já coloco gelo. Eu coloco gelo para esfriar rapidão, para comer mais rápido. É, cada um com a sua mania mesmo, É, né? cada um tem sua mania para fazer o miojo. Vocês têm alguma mania aí? Conta pra gente aí que a gente também Isso. tá curioso para aprender também, né? Cada um faz o miojo de uma forma e tudo mais, É. né? Então, E você vê o Rodrigo deixa mais nutritivo, né? Vamos dizer. é assim, porque assim é bastante conservante e tudo mais. É. Eu coloco um ovinho para falar que, mas Fica é. mais saudável. É, não, mas é que ele fica mais cremoso, fica com gosto. Eu gosto de ovo assim, né? Cozido, frito. Então eu coloco o ovo ali, fica, para mim fica bem bom, assim, eu gosto. Então acho que o É vídeo isso, de né? hoje é isso, é bem curtinho. Ah, o que que você achou? Ah, verdade, a gente não falou o que a gente achou. Cara, então, eu gostei bastante desse sabor aqui. É, compraria de novo. E é isso aí. É, seria uma boa opção para trocar assim pelo galinha caipira, porque de todos os miojos que eu experimento, o mais gostoso que eu acho sempre foi o galinha caipira, Ah, eu também. né? É. Então Ou daquele galinha suave, esse também mais gosto. tradicionalzão aí. Então é isso. Vai Ah, acompanhando os vídeos aí. deixa eu falar que eu não
gostei muito, não. Assim, não gostou? Não. Sério? Eu achei, assim, muito... Eu gosto de milho verde, assim... Eu prefiro milho, sabe? Ah, eu não gosto muito de coisa de milho. Com assim. Sabor de milho. É, com sabor de milho. Assim, eu não gosto de sopa de milho, eu não gosto muito de suco de milho, sabe? É. Sorvete de milho. É, também... É, isso, nesse caso, sim. Mas no caso do miojo, eu gostei. Então eu compraria de novo. Então é, a eu não compraria. Não? Ah, então tá bom. Mas então é isso. É, vai seguindo aí o nosso canal, assistindo os vídeos que já colocamos, se você não assistiu, né? Que a gente isso. já postou. E os próximos também, porque sempre que a gente achar novidade ou alguma coisa diferente aí que a gente não provou, a gente vai estar postando aí, mostrando pra vocês. Beleza? Isso. E aí também tem passeios e tudo mais. Então, até os próximos vídeos. Até. Se cuidem. Fiquem bem. E tchau. Tchau.